E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patoff, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de GTAzinho. Olha, começou um pneu quicando ali, que é um fã. Olha que loucura, cara. Olha aí, caiu outro, parceiro, tá caindo pneu! Tá chovendo pneu! A corrida hoje é uma rampa meio bizarrona, no formato 12 de criança. E o mapa é BR Rue. E é óbvio que o meu carro misteriosamente não fez exceção. Mentira, não teve mistério não. Eu diminui um pouco a velocidade pra ajeitar a rampa. Eu esperei que eu não fosse ter velocidade suficiente pra fazer o salto. Bom, só eu e mais uma pessoa, pelo jeito, tivemos essa ideia de merda. Agora vamos tentar acertar a cagada que eu fiz, né? Essa é a grande verdade. Eu tenho dom pra fazer merda no começo de pista que vocês não estão ligados, né? Bom, vocês estão ligados, vocês me conhecem. Enfim, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo GTA, jovens. E hoje, como eu falei, então, é uma rampa meio bizarrona, que se chama Doce de Criança, porque ela tem as cores vermelho e branco, que é a cor daquele doce. Mano, meio gringo, né? Eu nunca vi essa porra aqui no Brasil. Tem aquelas bengalas, bengala doce para as crianças chuparem. Eita, cuzão, pedofilia, cê é louco, cachoeira, desculpa. Mas é isso mesmo, é uma bengalinha doce, né? E a gente vai lá, eu não sei, na verdade, eu vi só pela thumbnail, pode ser que a gente só passe embaixo daquele wall ride maluco. Mas eu acho que a gente vai fazer. Ih, então a galera aqui, ó. A galera voltando aqui já, ó. Eu sinto que temos problemas, jovens. Temos problemas. Não, isso aqui é uma... Eita, porra! Gente, o bagulho é muito fininho. Peguei. Pô, first day, caralho. A galera é um monte de... Olha aqui o doce da criança. É muito fino! Tá, não, não dá. Assim não vai dar. Espiral, espiral, vocês já sabem, tem um macete que é fazer ele em primeira pessoa. Terceira pessoa é impossível. Vamos lá. Cara, eu gosto bastante de modo primeira pessoa, mão tal, acho bem legal. Mas, nossa, sabe quando eu vou fazer isso? Nunca. Mas eu preferia, hoje, quando jogando, né, eu acho que eu preferia que não tivesse o carro, né, tipo, não tivesse a mão e tal, fosse só realmente a visão primeira pessoa. Isso ia ajudar bastante no desempenho. Ah, foque. Caraca, isso é muito... Mano, chegar aqui já foi difícil para caralho. Fazer isso aqui é, tipo, beirar o impossível. A gente tem que fazer isso muito rápido. Essa é a fita também, né? Então vamos lá. Mano! Isso aí dá pra chupar? Eu tô pensando, porque fazer isso aqui eu não vou conseguir. Você não vê que eu não tô conseguindo nem entrar no bagulho? Você é louco. Fuck! Quantas voltas? Uma só? Uma só, ainda bem. Eu não consegui fazer mais que duas, mais que uma também. Pera, eu preciso olhar bem. A gente tem que se jogar aqui, certo? Caralho, mano, ele tem tipo formatos diferentes, tá ligado? O Match Gamer terminou, não faço ideia com... Olha isso! Caraca, mano! Depois ele... Cê é louco, Pereira Funk! Eu vou me jogar aqui, vamos vai. Vamos tentar fazer mais uma, não vou conseguir porque eu tô em terceira pessoa, ok? Vamos cair, já vamos spawnar, beleza. Segredo número 1, tem que fazer ele rápido. Não tem essa de fazer devagarzinho, não. Segredo número 2, primeira pessoa. É necessário, básico, fundamental. Mano, ele tem uma hora que o carro bate, parceiro. Que loucura, pera. A parada é que é assim, quando eu tiver de ponta cabeça nesse, eu posso soltar o acelerador, né? É, amigo, tá complicado, hein, jovens. O brother deu um jeito de patifar. Não é possível que ele fez isso aqui na raça, assim, mano. A galera tá tudo apanhando aqui pra caralho. Porra, onde eu cheguei? Cheguei no finalzinho. Fui bem, não fui mal, não. Não que eu tenha terminado, mas enfim. Calma, posiciona, vamos, acelera, vai. Vamos com tudo, tem que me concentrar, mano. Porque a parada é a seguinte, ó. Mano! O bagulho faz uma ilusão de ótica, velho. Que merda, é muito difícil mesmo. Compartilhe, valeu, muito obrigado pelo parabéns aí pelos 700 mil inscritos. Caraca, parceiro, é muito difícil. Pegar uma cadeia no frame rate, isso dificulta mais ainda. E tem algumas etapas da rampa que ele bate, né? Que ele se choca contra o chão.
Caralho, eu cheguei na etapa wallride ali. Puta merda, eu fui longe nessa, hein? Eu fui ao redor da hora que você vai virando o volante o carro. Eu nunca tinha parado pra pensar que ele vira o volante e o carro se ajeita no ar, né? Caralho, tá, eu fui bem nessa. É tudo questão de se concentrar mesmo. Vamos lá, ó. Tá, se você fica um pouquinho pro canto, o seu carro ele bate nas esquinas ali dos containers, tá ligado? E isso é o que dificulta pra caralho esse rolê. E fora isso, era pra ele ser bem fácil. Tá, calma. Precisa se concentrar, precisa ficar sempre no meio do bagulho. Vamos ver quanto tempo eu vou demorar pra fazer isso aqui, velho. Não é possível. Ai, minha merda! Não vai, parceiro! Não vai, parceiro! Calma, tá muito difícil. Ainda bem que não sou só eu que tô aqui apanhando, né? Vocês estão vendo que tá geral aqui. Cacete! Um pouquinho que você... Meu Deus! Os caras pegaram pesado desse aqui, né, velho? Porreta! Ah, velho! Eu não tô conseguindo fazer um básico, sabe? Que coisa, brother. Não era pra ser tão difícil. Não, mentira, ele é difícil sim. Era pra ter todo mundo sofrendo, mas caralho. É porque eu já cheguei tão perto algumas vezes que eu tô um pouquinho chateado. Que merda! Perde o controle dessa porra, mano. Será que tem um ponto reto pra eu ir? Eu não sei, velho. Ó, terminou agora o segundo lugar. Caralho, ele chega na segunda etapa, ele chega na segunda parte do bagulho, ele trava, alguma coisa bate, o chão flica e segura a gente. Que merda, velho. Olha, que porcaria. Cara, a não ser que tenha um jeito de patifar nisso aqui, eu não tô imaginando que eu vou conseguir fazer isso não, parceiro. Tá geral apanhando. E sabe o que é pior? O criador ainda queria que a gente colocasse no modo normal. No modo contato. Cê é louco. Pera, deixa eu olhar exatamente onde termina isso. Cara, o pior é que patifar não é nenhuma opção. Tem um bagulho lá na frente, ó. Não dá pra patifar não. Você tem que fazer realmente na raça, velho. Porra. Te falar que esse foi difícil mesmo, os caras conseguiram superar nessa aqui, parceiro. Olha, velho, não vai não, nem fodendo. Não vai nem que me fodam. Caralho, viu, vamos ter de novo. A gente vai tentar posicionar meio que pela esquerda, inclinar aqui pra direita. Meu Deus do céu. Tá, eu acho que eu vou ter que desistir. Mas pera aí, gente, eu vou cortar e eu já volto, segura aí. Bom, pessoal, voltamos. Sim, eu tomei um NC, jovens, essa é a real. Muito difícil, eu ainda não entendi como é que faz, na moral, eu não consegui, a galera conseguiu, 7 pessoas terminaram. Insisti, cheguei umas 2 vezes ainda no wallride, né, na etapa do wallride. Mas dela, eu não passei, certo? Então é isso aí, se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixar os sugestões favoritos aqui no canal para ver mais conteúdo. Muito obrigado por terem assistido este vídeo até aqui. Ó, o primeiro, o match game terminou em 2 minutos, o último terminou em 11, e o resto da galera toda iniciou ali, ó. Complicado. Já, então é isso aí, muito obrigado, tamo junto, um abraço, até a próxima e valeu!